Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje iniciamos nosso segundo dia da nossa jornada farmacêutica virtual. Espero que vocês aproveitem e curtam bastante. Nós temos duas palestras agora no matutino, depois tem duas palestras que são gravadas para vocês assistirem durante a tarde, e à noite a gente tem cinco palestras com diversos profissionais mostrando diversas frentes de atuação do profissional farmacêutico. É com muito carinho, né, e com muita honra que eu convido o professor Carlos para compartilhar um pouquinho do conhecimento dele com a gente. Professor, o senhor está aí? Consegue me Sim, ouvir? consigo ouvir, sim. Professor, muito obrigada por ter aceito o nosso convite. A palavra é do senhor. Ok, muito obrigado. Então, bom dia para todos. Você me dá um retorno, Larissa, se você tem minha tela da palestra aberta. Estou vendo a tela do senhor, mas ainda não está no PowerPoint. Como que eu faço? Só abrir o PowerPoint em tela cheia, prof. E Isso, já agora? estou vendo. Só vou pedir para o senhor apertar no ocultar, por favor. Tem uma barrinha com um botão, azul, do ladinho está escrito ocultar. Espera um pouquinho, deixa eu achar. Não, é isso, essa mesmo. Aqui? Isso, está escrito ocultar bem no cantinho. Um pouquinho mais para baixo, mais um pouquinho. Aqui? Isso, só que na tela mesmo. É que aí está o espelhado. Ocultar. Isso aí, maravilha. Ok. Aí só abre o PowerPoint. E agora? Perfeito. Ok? Tudo certo. Tá Maravilha. bom? Posso ir começando? Pode sim, prof. Oi. Oi. Oi, prof. Pode sim, tudo certo. Ok, tá bom. Bom dia a todos que vieram participar dessa primeira jornada farmacêutica virtual. Nossa conversa de hoje é uma visão eletrofisiológica da secreção de insulina, uma visão biofísica, uma visão que vai contemplar o entendimento de como que uma célula beta, uma célula secretora de insulina, de que maneira que ela reconhece um sinal, de que maneira que ela secreta essa insulina, né? Parâmetros extremamente importantes para a gente entender as disfunções pancreáticas, para a gente entender alterações funcionais que acontecem nessa ilhota ou na célula beta. Mas antes disso, eu vou caminhar um pouquinho por alguns fenômenos ou algumas estruturas que são extremamente importantes para a gente poder entender e chegar na célula pancreática. Primeiro, quero agradecer à professora Vani e à doutora Larissa pelo convite e oportunidade de a gente conversar, de a gente vir tratar um pouquinho sobre fisiologia de secreção de insulina. Muita coisa que eu vou te mostrar não tem em livro-texto, mas tem experiência própria e dados extremamente importantes, dados que vale a pena para a gente, principalmente para quem trabalha com fisiologia de secreção de insulina, para aqueles que trabalham com tratamento para diabético, para entender essa relação funcional, essa relação estrutural, ok? Vamos começando por aqui. Se tiver perguntas, pode deixar as perguntas, que no finalzinho a gente vai abrir um tempinho para que todo mundo possa perguntar e para que a gente possa esclarecer. Fique à vontade. Bom, quando a gente pensa em célula, características, estruturas, sempre ouve falar em homeostasia. Homeostasia é equilíbrio. Quer dizer, até então, a gente acreditava que para a célula ficar viva, ela precisava uma dinâmica de absorção, absorver nutrientes, substrato metabólico, oxigênio. Ela precisava metabolizar, transformar, produzindo energia. E o que ela não fosse utilizar, ela excretava, dinâmicas de excreção, fazendo com que o equilíbrio celular estivesse exclusivamente entre absorver, metabolizar e excretar. Só que célula não é isso aí. A célula tem uma estrutura externa, que é a membrana. E essa membrana é altamente seletiva. Então, na organização desta membrana, a gente encontra lipídios e proteínas. Numa organização lipoproteica.
Isso é importante, porque a célula, para que ela possa reconhecer estímulos, ela desenvolveu o quê? Receptores de membrana. Para que ela pudesse ter marcadores, tipo sangue, ABO, ela desenvolveu proteínas em alfa-hélice. Para que ela pudesse transferir substâncias, ela desenvolveu canais de água, aquaporinas, canais iônicos, por onde entra sódio, potássio, cálcio, cloreto. Quer dizer, a organização da membrana, enquanto estrutura lipoproteica, trouxe para a gente informações importantes. Porque aquela célula que precisava só absorver, metabolizar e excretar, agora não. Agora ela seleciona o que pode entrar, ela controla o que pode entrar, ela bloqueia, ela transfere, ela obedece propriedades lipoproteicas. Substâncias muito lipoproteicas dissolvem na membrana e atravessam entre os compartimentos. Substâncias pouco lipoproteicas precisaram desenvolver sistemas mais refinados, diferenciados entre a função dessa membrana. Quer dizer, um fenômeno importante para a gente entender, antes que eu vá chegar no nosso pâncreas, é que constantemente está chegando oxigênio na célula e oxigênio é muito lipossolúvel. Entra na célula com facilidade. E esse oxigênio, ao entrar na célula, desencadeia respostas internas ligadas ao metabolismo e propicia a geração de energia. Então, a membrana precisou muito, muito, muito criar sistemas para poder absorver substratos que podem ser metabolizados. Quando a gente pensa em ácido graxo se dissolve na membrana. A membrana é lipoproteica, então ele não tem capacidade ou não tem necessidade de um sistema de transporte. Mas quando a gente pensa em outros substratos metabolizáveis, a história é totalmente diferente, por ser muito grande e por precisar de mecanismos especiais nessa membrana. Para quê? Para que ele consiga atravessar e consiga entrar na célula. Após a entrada de um substrato energético, ele é transformado. Ou seja, ele vai entrar numa cadeia bioquímica produzindo uma estrutura que transporta energia. ATP, adenosina, trifosfato, adenosina com três fosfatos, que é uma molécula transportadora de energia, não é energia. Onde eu peguei a adenosina, liguei o primeiro fosfato, coloquei energia. Onde eu coloquei o segundo fosfato, ADP, coloquei energia. Coloquei o terceiro fosfato, energizei uma molécula que pode oferecer essa energia para um monte de funções. Atividade cerebral, mecanismos de contração muscular, mecanismos adaptativos de reações, bomba sódio-potássio, bomba de cálcio, bomba de cloreto, uma série de eventos ligados ao uso destes substratos metabólicos. Então, dentro desse contexto, surge a ideia, dentro dos parâmetros funcionais do organismo, onde diferentes sistemas funcionam através da geração de corrente elétrica. Aí você pergunta, mas como assim? Exemplo, neurônios que geram potenciais de ação e esses potenciais elétricos caminham pela membrana neuronal até regiões de contato sináptico. Ou seja, uma comunicação elétrica gera corrente para liberar neurotransmissor, mas eu estou sempre emitindo potenciais elétricos. Segundo, eu vou ter o coração, que eu vou mostrar, ou as conexões de fundo neuromuscular. A pergunta é, a ciência vinha trabalhando com potenciais elétricos e até então a grande preocupação era, tudo é elétrico? Ou tudo é químico? Ou tudo é eletroquímico no seu funcionamento? Vamos ver três exemplos que eu acho extremamente interessante. Neurônio. Uma célula que tem a capacidade de, quando estimulada,
até um certo limiar, ela tem a capacidade de ativar canais de sódio. E esse sódio, ao entrar no neurônio, o neurônio é negativo dentro, ele muda o seu potencial no sentido positivo, em um fenômeno que chama despolarização celular. Ao atingir um certo positividade, 30 milivolts nesse caso, da figura, abre-se canais voltagem dependente de potássio, o potássio sai e a célula acabou de gerar a corrente elétrica, que é o seu potencial de ação. Então, o neurônio gera corrente elétrica, lê um estímulo básico, desencadeia uma mudança iônica, porque tem na membrana os canais iônicos, ativado por estímulo, ativado por uma série de fatores. Mas a ideia geral é a geração do potencial de ação para que ele possa comunicar com outras células, gerando esse grande padrão nosso de controle da minha rede neural. Um segundo sistema, também extremamente importante, está direcionado ao funcionamento do músculo esquelético. De novo, um neurônio motor, gerando a sua corrente elétrica potencial de ação, libera uma substância química acetilcolina numa placa motora e o músculo agora entra em contração. Músculo esquelético também é eletricamente ativado. Terceiro, coração, músculo cardíaco. O coração são quatro bombas, ou seja, dois átrios e dois ventrículos, que são ativados eletricamente. Automatismo cardíaco. A região do nódulo sinoatrial, veja, veia cava superior, porção posterior, ele gera um sinal elétrico. E esse sinal elétrico comanda, coordena, controla toda a dinâmica funcional desse nosso coração. Então, o que a gente precisa entender dentro desse nosso padrão até agora é que para a célula produzir esse potencial, para a célula, para que ela tenha capacidade de gerar, ela precisa de energia. Vamos entender um pouquinho essa energia, de onde vem, e vamos caracterizar a estrutura de captação. O principal substrato energético utilizado pelos tecidos para que ele possa produzir ATP, gerar ATP, é a glicose. Só que a glicose, quando você olha num esquema de membrana, a glicose não é lipossolúvel. A glicose é enorme, a glicose tem um peso molecular de 180. De que maneira com que a célula vai pegar, captar, absorver essa glicose, que é tão necessária para produzir ATP, de que maneira que ela vai fazer isso? Ela desenvolveu na membrana um transportador facilitado, um GLUT. Esse transportador de membrana tem uma família enorme, tem uns 18 já conhecidos, mas a função básica é captar a glicose do extracelular e transferir para o intracelular. A partir daí, a glicose ganha as vias metabólicas e vai desenvolver e vai propagar os caminhos bioquímicos para produzir ATP. Essa glicose, ela, em grande quantidade, ou seja, ela estando sempre disponibilizada, a célula vai manter um status energético funcional. Glicose é uma delas que me interessa por hoje, mas tem os ácidos graxos livres, tem outras vias metabólicas. Muito bom. Onde vem essa glicose? Essa glicose entra o tempo inteiro, né? A glicose está no carboidrato, a glicose está nos biscoitos, está no doce, no bolo, na jujuba, no que você quiser. Só que é muita glicose. Aí você pergunta para mim, ela é absorvida onde? Inicialmente, no intestino. Ah, Carlos, então, nas vilosidades e microvilosidades intestinais, a gente tem transportadores de glicose. Sim, transportador que a gente chama sódio-glicose, né? SLG1, SLG2, é o sódio-glicose, que ele é extremamente importante.
Ah, então aí é um mecanismo de controle. Não, não é. Ou seja, o intestino, assim que você disponibilizou glicose lá dentro do intestino, o que que ele faz? Ele transfere para a corrente sanguínea, função dele. Carlos, mas daí a glicemia vai subir. Tudo bem, vamos ter que criar um sistema de controle. Apareceu, ganhou, chegou na alça intestinal, ela, ó desenho, transfere para o intracelular. Então, vamos ter que desenvolver um sistema de controle dessa glicemia. Senão vai ter horário que eu vou ter glicemia baixa, né? 60, 65. Vai ter hora que eu vou ter glicemia muito alta. Eu preciso gerar um sistema regulador, controlador, modulador da glicose plasmática. Uma vez que a glicose plasmática não pode ficar alta. Se ela fica alta, ela gera efeito osmótico, ela altera a viscosidade do sangue, ela altera uma série de funções e ela desencadeia alterações significativas. Para poder controlar essa dinâmica de glicose plasmática, a concentração de glicose plasmática, né? Eu vou até redefinir isso aí. Tem muita gente que diz assim, o nível de glicose está alto. Não fale assim. A concentração de glicose está alta. Não existe o nível de glicose, existe a concentração. E para ajudar a gente a resolver esse problema, o organismo desenvolveu um órgão que é o pâncreas. Veja, o pâncreas é uma glândula mista. Ela desemboca a sua secreção exócrina, olha aqui, ácinos pancreáticos. Olha, ácinos pancreáticos, que secretam as enzimas pancreáticas, o bicarbonato, todos esses componentes, no ducto biliar comum ou canal de Golgi. Mesmo local que o fígado usa para secretar, mesmo local que a vesícula biliar usa para secretar. Só que eu falei que o pâncreas é uma glândula mista. Se ela é uma glândula mista, ela tem essa porção ligada ao intestino que é exócrina, que não vem ao caso hoje. Mas ela tem uma porção extremamente importante no pâncreas, que é a minha região endócrina. E a gente percebe que nessa região endócrina, os vasos sanguíneos estão passando dentro dessas estruturas. Ou seja, de uma maneira geral, o pâncreas possui ácinos que produzem enzimas e que produzem bicarbonato e secretam lá no intestino, mas o pâncreas também possui uma estrutura que a gente chama ilhotas pancreáticas, que mais um tempo atrás a gente chamava ilhotas de Langerhans. E essas ilhotas pancreáticas são responsáveis pela função endócrina do pâncreas, por secretar hormônios na corrente sanguínea. Mas, Carlos, a gente nasce com quantas, mais ou menos? A gente nasce em torno de 1,5 milhões de ilhotas ao nascer. Veja que aqui eu tenho uma microscopia marcadora de ilhotas, tá? Carlos, mas a gente vai manter a vida inteira? Não, a gente vai perdendo ela, elas vão perdendo durante a vida. Muito bem, e essas ilhotas pancreáticas, se eu pegar uma ilhotinha dessa, uma só, eu vou perceber que a ilhota tem um domínio celular diferente. Qual é o tipo celular de maior quantidade na ilhota pancreática? A célula beta. Esta célula beta, elas ficam ao centro da ilhota de 50% a 75% e são responsáveis por produzir e secretar um hormônio proteico que é a insulina. E a insulina vai ajudar a glicose é entrar no tecido. A insulina aumenta a captação de glicose por uma série de tecidos. Secundariamente, a gente tem as células periféricas, que são as células alfa, secretoras de um hormônio que se chama glucagon, que é um hormônio hiperglicemiante, que não vem ao caso hoje. E dois sistemas reguladores, as células delta e outras células, uma delas é a PP. PP é polipeptídeo pancreático. Então, a ilhota é importante. É, a ilhota é importante. E o domínio de função da ilhota, o domínio é célula beta.
E essa célula beta, mais localizada ao centro, possuem ao lado vasos sanguíneos. E esses vasos sanguíneos são, é por onde entra a insulina secretada. Carlos, mas como que ela faz a insulina? Como que ela produz? Como que acontece essa síntese de insulina? É o tempo inteiro? Demora? Não demora? Como funciona uma célula beta pancreática? Aqui eu tenho uma figura. Veja, a síntese começa com a transcrição no DNA. Tudo aquilo que você já sabe. Abre a fita do DNA, faz a cópia com a polimerase, gera um RNA mensageiro. Olha o tempo agora. Saiu do núcleo, ganhou o citoplasma. 5 a 10 minutos para encontrar ribossomo, RNA transportador e montar uma pré-insulina, pró-insulina. Mais 30 minutos de ação para poder organizar a molécula e produzir a pró-insulina. Mais 60 minutos para que a gente organize dentro do grânulo a insulina. Ou seja, 90 minutos para fazer a vesícula com insulina. Então, é uma célula de alta atividade metabólica, de grande atividade metabólica. Uma célula que, até então, tem sua atividade regulada de uma maneira que eu vou explicar melhor. Vamos seguir, então, para que a gente possa entender. Até um tempo atrás, a ciência tinha o seguinte conceito. Aumenta a glicose no sangue, alguma coisa acontece e secreta a insulina. Aí vem a pergunta, né? Se músculo é eletricamente ativado, coração é eletricamente ativado, contração esofágica é eletricamente ativada, ação neuronal é eletricamente ativada. A pergunta é, mas como que a célula reconhece que a glicose aumentou e secreta a insulina? Como que a célula tem um sensorzinho que está lendo o tempo inteiro essa glicose? E surge a pergunta que eu vou tentar explicar para você. A pergunta é, eu vou tentar ver se eu consigo fazer um registro elétrico na célula beta, secretora de insulina. Mas a pergunta é, como é que eu vou fazer isso? E isso caminha por uma série de profissionais que sempre ajudam, e todo mundo acha que a ideia é esquisita. Para que a célula precisa de corrente elétrica? Não tem sentido. Então, primeira coisa, é preciso isolar a ilhota pancreática. Só que para isolar a ilhota pancreática, eu preciso de uma biópsia. Então, vamos começar pela biópsia. Está aqui. Uma biópsia de pâncreas. Ó, esse pâncreas, ele é picotado. Ele é lavado com solução fisiológica e até então ele é colocado dentro de um tubo de ensaio. Está aqui o tubinho de ensaio. Dentro de um Erlenmeyer que está num banho a 37 graus. E aqui dentro a gente coloca uma enzima que se chama colagenase. A colagenase é uma enzima que vai dissolvendo esse pâncreas. E, por sorte, ela digere primeiro o exócrino e depois o endócrino. Depois de 14 minutos certinho contado, essa solução está homogênea e ela é transferida para dentro de um Becker. E se coloca uma solução fisiológica, que é uma solução de Hanks. Hanks faz o quê? Joga tudo que não é endócrino para cima, a gente joga isso fora, e sobram as ilhotas pancreáticas. Veja, eu tenho ilhotas de diferentes tamanhos, grandes. Isso não, isso aqui é um gânglio linfático. Mas, ó, tem ilhotas de diferentes tamanhos. Agora eu já tenho a ilhota isolada. Já comecei a resolver o meu problema relacionado a ter uma ilhota para poder, de alguma maneira, ver se ela tem corrente elétrica ou não. Muito bom. E aí surge a seguinte pergunta. Como que você vai fazer para saber se tem corrente elétrica na célula secretora de insulina? Isso é doidice, isso é loucura. Mas a gente pode parar e pensar um pouquinho. Como é que a gente pode fazer isso?
Vamos começar pensando nas hipóteses que a gente tem de corrente elétrica. Neurônio. Neurônio, lembra? Você estimula, entra sódio, despolariza. Sai potássio, repolariza. E ele gera um potencial de ação. Ilhota não tem nada a ver com a dinâmica sódio-potássio. Não tem nada a ver com neurônio. Ilhota é diferente. E é isso que eu quero explicar para você. Bom, se eu preciso, de alguma maneira, e eu quero fazer um registro elétrico, eu preciso criar um sistema, eu preciso construir um sistema que permita com que cientistas ou das mais diferentes especialidades possam estudar a célula beta, a secreção de insulina, as dinâmicas pancreáticas. Olha a pergunta, como pode 16 milhões delas conversarem? Eu não posso secretar muita insulina porque eu levo o indivíduo à hipoglicemia. Eu não posso secretar muita insulina à hipoglicemia. Se eu secretar pouca insulina, eu mantenho a glicemia elevada. Como que a célula sabe quanto secretar? Como que a célula sabe se a glicemia já voltou ou não ao normal? Aí começa a proposta. Vamos construir um sistema de captação de sinal elétrico. Um microsistema com pipetas extremamente fininhas para tentar enxergar. Igual o eletrocardiograma capta sinais elétricos cardíacos, pensamos em desenvolver um sistema regulador que pudesse ler corrente elétrica na parede dessas células secretoras de insulina. Agora, eu já tenho a ilhota isolada. Vamos embora. Então, a opção foi por criar micropipetas de vidro, como eu tenho aqui à esquerda, à direita, que dá para você ver, uma micropipeta. Essa micropipeta tem menos de um micrômetro na ponta dela, é furadinha e tem um guia menor ainda lá dentro. E nós pensamos em espetar a ilhota, ou seja, colocar essa pipeta na ilhota na tentativa de achar alguma coisa. Só que para isso, todo vidro ele gera diferença de potencial. Aí eu não sei se a corrente elétrica é do vidro ou a corrente elétrica é da célula. Para isso, tivemos que buscar microeletrodos. Microeletrodo de borosilicato na Holanda. Ou seja, o único local que tem um borosilicato não contaminado que tem a capacidade de deixar transmitir qualquer tipo de corrente sem que ele esteja gerando essa corrente. Ora, se a gente tem, certo, os vidros de borosilicato, nós fomos atrás de desenvolver um sistema onde eu pego o meu vidro de borosilicato, ele é furadinho, coloco nesta máquina. Essa máquina aquece e puxa, formando os microeletrodos de borosilicato. A ponta dele tem que ter menos de um micrômetro, até um micrômetro, se der 380 megohms de resistência, ela serve. Mas até então, eu só tenho a ilhota e a pipeta. E agora? Agora eu preciso construir um sistema que permita para mim micromanipular essa pipeta e tentar um registro. A grande ideia nasce junto a um grupo de eletrofisiologistas, biofísicos que trabalham com esse sistema, que desenvolveram um sistema de amplificação de sinal e registro, sem saber que dava certo. Ou seja, sem ter a ideia se isso ia funcionar. E aí, doutor, só nos resta mostrar para você como que funciona a brincadeira. Assim, eu tenho uma solução nutritiva, certo? Que eu posso trocar, ou seja, qualquer tipo de solução. Essa solução nutritiva, ela está submetida a um aquecimento quando ela sai pelo tubo dela,
passa num local a 37, entra numa câmara de acrílico que tem 2 milímetros. Dentro dessa câmara de acrílico de 2 milímetros, eu vou pôr uma ilhotinha daquela, uma só, aqui, presa no fundo dessa câmara. A solução está passando por aqui e está pingando o tempo inteiro. Não esquece disso. O meu microeletrodo de vidro, num micromanipulador, igual microscópio, que sobe e desce, esse microeletrodo de vidro cheio de potássio, 3 milimol, com um eletrodo de prata que transfere tudo que ele estiver vendo para amplificadores e que transfere para um sistema de registro. Ou seja, se tudo der certo, né, eu vou conseguir manter a célula a 37 graus, eu vou manter um fluxo constante do que eu quiser, o nutriente que eu quiser, a substância que eu quiser, um grande modelo experimental para se estudar célula secretora de insulina. E a partir de então, eu ainda consigo captar, guardar essa solução para fazer dosagem, quer seja do que for, por exemplo, de insulina. E o sistema foi testado. Ou seja, coloca a ilhotinha, baixa o microeletrodo, percebe a resistência que existe quando o eletrodo encontra a célula beta ou o centro da ilhota, você não sabe se é célula beta, e de repente você passa um puncture, que é uma pequena corrente elétrica, e aparece isso aqui. Ou seja, existe um burst, um potencial elétrico na célula beta. A célula beta estava em repouso, ó, a menos 60, como qualquer sistema biológico, a célula beta despolarizava, emitia um monte de potencial de ação e voltava ao repouso. E começa a perceber que existem bursts, existem pulsos elétricos na parede dessa célula beta e que ela está produzindo. Ou seja, não tem nenhum estimulante nesse processo. Vamos entender melhor. Esses bursts, essas estruturas, eles acontecem de diferentes formas. Tem hora que ele é muito intenso, tem hora que ele é menos intenso. Tem hora que ele permanece mais tempo em burst, em potenciais de ação, tem hora que ele permanece menor tempo em potencial de ação. Até aqui, eu tenho um sistema de captação, a ilhotinha está aqui, dá para guardar o líquido que passou pela câmara, dá para amplificar o sinal, e agora eu tenho um registro que eu não tenho a mínima ideia de por que que ele aconteceu. Mas eu tenho uma corrente elétrica sendo produzida, sendo gerada, mas sem que eu possa pôr um estímulo. Quer dizer, será que essa célula, de alguma maneira, ela está produzindo essa corrente elétrica? Ela está gerando essa corrente elétrica? E o que que essa corrente elétrica tem a ver? Então, está aqui. Perceba nesse registro. Glicose 6,7 milimolar. A célula despolarizou, um monte de potencial de ação passou, correu, passou pela membrana e ela voltou ao repouso. E ela voltou ao repouso. Novamente, ela emitiu um segundo burst, potencial, voltou, potencial, voltou. Só que quando subiu a glicemia de 6,7 para 9 milimol, o que aconteceu? Aumentou o tempo do burst. Esse burst subiu, gerou uma série de potenciais de ação muito maior do que 6,7 e voltou ao repouso. E quando a glicemia, a glicose estava em 13,6 milimol, o burst ficou muito maior. Espera aí. Então a célula está lendo a glicose e está produzindo corrente elétrica? Para quê? Qual é a função que ela está fazendo a partir daqui? E eu quero que você veja isso aqui. Em alta concentração de glicose, a gente tem bursts sequenciais em alta frequência. Quando você tira a glicose, olha o que acontece. A célula para de gerar corrente elétrica.
Quando você volta a glicose, ó, ela volta a apresentar essa corrente elétrica em alta quantidade. Puxa vida, então a célula está lendo glicose que chega no, na vascularização para ela e ela está gerando corrente elétrica para isso? Ela consegue ler glicose e fazer corrente elétrica? Sim, ela consegue. Quer dizer, então, que se eu olhar para uma barrona de chocolate dessa, virar para ela e falar, você vai ver quem manda, e eu comer essa barrona de chocolate, aí o meu pâncreas vai estar funcionando o tempo inteiro em sobrecarga de função. Lembra, demora 90 minutos para conseguir fazer a vesícula com a insulina. Eu estou sobrecarregando o meu pâncreas. Sim, está sobrecarregando o seu pâncreas. Muito bom, vamos voltar. Então, eu quero olhar esse burst aqui, um só. E do burst está aqui. Ao mesmo tempo que registrou a corrente elétrica, aquele líquido que passava pela câmara foi captado. E uma vez captado, foi dosado insulina durante todo esse tempo. O que, que a gente percebe? Que quando aumentam os bursts, que são as correntes elétricas que passam pela parede da membrana da célula beta, junto com isso, o que acontece? Eu tenho aumento na secreção de insulina. Carlos, então você quer dizer que o burst, que é a atividade elétrica na célula beta, ele corresponde ao tempo de secreção de insulina? Sim. Ou seja, tem hora que eu vou ter burst muito comprido, corrente elétrica passando muito rápido. Por quê? Porque eu preciso secretar muita insulina. Tem hora que eu vou ter corrente elétrica em menor intensidade, mostrando que eu preciso uma menor secreção de insulina. Então, o burst significa que a célula beta pancreática consegue interpretar, avaliar quanto está a glicemia e a hora que essa glicemia estiver alta, ela vai secretar a insulina para corrigir essa glicemia. Tem hora que preciso botar frequência com muita insulina. Frequência e menor quantidade de insulina sendo secretada. Esse é um registro para que você possa ver. Olha, um registro de burst. Tem hora que eu tenho, ó, burst de longa duração, ou seja, eu precisava mais insulina secretada. Tem hora que eu preciso burst em menor menor frequência, menor quantidade de insulina secretada. E tem hora que eu preciso colocar corrente elétrica lá para que ela secrete um monte, uma grande quantidade de insulina. Então, Carlos, na entrelinha, você está querendo dizer que sedentarismo, aumento na ingesta de elementos com alto teor glicêmico, ingesta de grande quantidade de glicose, pode sobrecarregar a minha função pancreática e a célula beta morrer? Pode. Pode ser que você perca uma certa população, como acontece em indivíduos diabéticos tipo 2, né, em torno de 50, 55 anos, ou pode ser de um fundamento de anticorpo, como no diabético tipo 1, que é outra estrutura. Mas peraí, você disse que a célula beta lê a glicose, avalia a glicose, e sequencialmente ela secreta a insulina? Sim. Inclusive, tem um trabalho que foi feito pelos japoneses, onde na mesma ilhota ele não pôs um eletrodo, ele pôs dois eletrodos. E percebeu que quando a célula 1 despolariza, gera o burst e volta ao repouso, a célula que está ao lado, ó, também despolariza, fez o mesmo trabalho. Sendo sugestivo que existem células de maior sensibilidade dentro da ilhota, que a gente vai chamar células-mãe, que elas têm proteínas de conexão, proteínas gap, que permite com que uma célula troque informação com a outra, determinando exatamente a quantidade de insulina que vai ser secretada. E quando o sangue passa,
a célula vai avaliar essa glicemia. Mas peraí, mas até agora nós não falamos como que ela faz. Como que ela reconhece essa glicemia? Então tá bom. Então até agora, as células beta-mãe reconhecem de alguma maneira que eu vou explicar a insulina, que por sua vez, a insulina não, a glicose é aumentada no sangue, e secretam a insulina necessária para corrigir até concentrações de normalidade. Aí vinha a pergunta, mas como que ela sabe que a concentração está na normalidade? Ou como que ela sabe que aumentou essa concentração? Vamos voltar para a gente entender um pouquinho a célula beta. Neurônio, quando você vai avaliar função neuronal em corrente elétrica, em potencial de ação, predomina, entra sódio, despolariza, sai potássio, repolariza. O caminho é esse. Então vamos olhar a parede celular, a membrana da célula beta. O que que ela tem? Olha só, ela tem um transportador de glicose especial que ela possui, o fígado tem também, mas eu quero chamar a atenção nela, que é o transportador de glicose. Transporte de glicose é um transporte facilitado, sem gasto de energia. No entanto, ele funciona somente quando a glicemia atinge 128 miligramas por decilitro. Até 128, a glicose não entra. Quando atinge 128 miligramas por decilitro, a célula beta começa a internalizar, transferir a glicose para dentro da célula beta. Segunda estrutura importante, canal de potássio, um canal onde o potássio sai e ele é bloqueado por ATP. Terceira estrutura, um canal de cálcio, voltagem ativado, voltagem dependente. Ora, e como que tudo isso aí funciona? Como é que a célula usa tudo isso? Ela não despolariza por entrada de sódio igual outros tecidos. Mas na parede da célula beta pancreática existe uma estrutura que é um fluxo, vazamento de potássio. O potássio sai pela membrana da célula beta e volta ao interior. O tempo inteiro ela tem um fluxo de potássio na membrana. Diferente do neurônio, que é diferente do músculo, que é diferente do coração. Ela tem uma dinâmica de fluxo, de troca de potássio constante. E o que é que isso significa para a gente? Significa que quando a glicose ultrapassa 180 miligramas por decilitro, essa glicose entra na célula beta. A célula beta direciona a glicose para um processo de glicólise, quebra da glicose, e produz o quê? Produz ATP. Quando produz ATP, o ATP fecha o canal de potássio. E a célula beta retém potássio dentro. Potássio tem carga positiva. Então a célula beta despolariza, através da retenção de potássio e não da entrada de sódio. Só que quando ela despolariza, ela abre canais de cálcio voltagem dependentes. Aumenta o cálcio no intracelular, que é o fenômeno básico, expressivo, funcional para secretar a insulina. Quer dizer, de uma maneira geral, assim que a sua glicemia chega em 180 miligramas por decilitro e ultrapassa, o transportador GLUT2 internaliza a glicose, produz ATP, fecha canal de potássio, despolariza por retenção de potássio, abre canal de cálcio, voltagem dependente. Aumenta a concentração de cálcio no intracelular e, como resposta, a célula secreta a insulina. Poxa vida, então o GLUT2 é o sensor? É o meu glicosensor? Sim, se enquanto tiver até perto de 180,
ele não funciona. Ele é ativado em 180. E a partir do momento que você bloqueia o canal de potássio, ela despolariza por retenção de potássio. Os spikes, que são os potenciais nesta porção superior, significa a abertura de canais de cálcio e entrada de cálcio junto com exocitose da insulina. E a célula vai ao repouso esperando um novo fluxo de sangue passar por ali para ela ler, para ela avaliar, para ela entender se já corrigiu ou não essa glicemia. Quer dizer que célula beta são glicosensores que também geram isso, ela gera potencial de ação, ela gera corrente elétrica, né, indutora do processo secretório de insulina a partir da metabolização e geração do ATP. Isso é extremamente importante. Por quê? Porque se a secreção de insulina começa com um bloqueio do canal de potássio, e eu tiver um paciente que seja diabético, que teve redução na função secreção de insulina, esse meu paciente diabético, eu posso pensar em utilizar esse tipo de informação para que eu traga benefício num tratamento farmacológico. Indiscriminadamente não tem por que não ser atividade física benéfica. Ela vai induzir aumento de captação de glicose e metabolismo. De uma forma extremamente importante é a nutrição. Por quê? Com a nutrição eu posso controlar a ingesta e controlar essa glicemia. E surge na indústria farmacêutica a ideia: e se eu estimular esse pâncreas? E se eu fizer com que esse pâncreas secrete maior quantidade de insulina? De que maneira? Produzindo uma substância química que mexa nos BURST. Doutor, que nasce os estimulantes pancreáticos. Está na bula dele. Daunil, glibenclamida. O mecanismo de ação da glibenclamida já é bem descrito e se dá pela inibição de canais de potássio bloqueados pelo ATP, com uma ligação de alta afinidade. Mantém a célula beta despolarizada e a dose determina a intensidade, a frequência, a duração do burst. Essa medicação somente entra nos mecanismos conhecidos farmacológicos a partir do momento que a gente tem um modelo experimental que a gente pode utilizar na pesquisa para trazer benefícios e para que a gente venha entender as dinâmicas de funcionais do pâncreas. Aí, as sulfonilureias, como a clorpropamida, né, o diabinese, a glibenclamida, que é o daunil, também atuam nos canais de potássio, aumentando a secreção de insulina. Bom, de que maneira que ele faz? Ele fecha, retém potássio, aumenta a frequência e intensidade do burst, e com isso eu libero os grânulos de insulina. E essa cultura de Ilhota é o que tem de mais novidade, ou seja, onde a gente pode coletar, isolar a ilhota, cultivar e ter material para poder estudar, para poder entender melhor essas dinâmicas. Por que para? Por que diminui essa secreção de insulina? Quais são os outros eventos? Um controle neural por acetilcolina? O que acontece no desnutrido? O que acontece no hipernutrido? Que são as metodologias, essa técnica de avaliação de potenciais elétricos, abre um leque extremamente grande para a gente poder estudar e entender as dinâmicas, como que a célula lê a insulina. Logo depois que ela é secretada, a insulina agora vai cumprir sua função. Vai se ligar a um receptorzinho de membrana, e aí desencadeia a captação de glicose, formação de reservas, produção de energia e todos os grandes fatores da cascata da insulina. Onde? Um aumento de captação pelo tecido adiposo, pelo fígado e pelo músculo vai contribuir para que a gente reduza essa glicemia até concentrações de normalidade. Entrou em concentrações de normalidade, o que acontece? Agora a célula beta para de exibir, para de montar seu burst secretório e até então o pâncreas estabiliza esperando a nova onda, o novo fluxo de glicose que chega por ali para que ela venha a reagir.
Os receptores de insulina são nada mais do que, vou passar mais rápido porque não é o meu foco, é nada mais do que uma proteína que reconhece o sinal insulínico e desencadeia uma cascata de eventos dentro da célula. E essa cascata de eventos vai culminar com aumento de captação de glicose. De novo, mais um fármaco. A metformina, o cloridrato de metformina, é uma substância química usada no tratamento do diabéticos tipo 2 por ser um sensibilizador e por aumentar a captação de glicose pelo tecido muscular. Também atua, mas não atua no pâncreas, enquanto aquele agente que aumenta a secreção de insulina. Mas ele atua de forma que ele está propiciando um aumento na captação de glicose, principalmente por músculo esquelético. Então, a metformina, ela é lipossolúvel, ela entra, desloca transportadores para a membrana e aumenta até em 5 vezes, de 2,5 a 5 vezes, a captação, a dinâmica de transferência de glicose em direção à região intracelular. Ok? Mais atual, as glitazonas. As glitazonas é um tipo de medicamento que ele vai lá no segmento do DNA, o segmento que a gente chama de PPAR gama, e esse peroxisoma proliferator activated receptor é um receptorzinho no DNA, que faz o quê? Aumenta a via insulínica, propicia a formação de estruturas da via insulínica, além de um aumento do número de receptores. Ela é um sensibilizador tecidual. Ela aumenta a sensibilidade à insulina. E, por fim, as glinidas, né? Glinidas, que agora é um novo tipo de medicamento, que ele interage em subunidades do canal de potássio, fazendo que essa subunidade determine o fechamento e não o ATP, que são potencializadores da secreção por atuar diretamente em estruturas, que é a unidade SIR1 e a KIRK2, que são subunidades que conformam, né? Ou seja, a estrutura do canal de potássio. Então, certo, para que eu possa fechar, está quase no meu horário, a atividade elétrica da célula beta é um sincronizador importante entre as variações da glicemia e a quantidade de insulina secretada. A célula beta é um órgão que consegue ler alta glicemia e construir, desenvolver potenciais elétricos na sua membrana, geradores do processo de secreção de insulina. Obrigado pela participação, tá? Larissa, tá certo? Oi, prof, tudo bem? Tá me ouvindo? Ouvindo, sim. Maravilha. Prof, tava com saudade das suas aulas, viu? Tô aqui super feliz, coloquei até o senhor na TV para ficar maiorzão, assim, né? É muito gostoso, porque eu sinto que o senhor tem essa habilidade que eu quero desenvolver ainda com a carreira docente, né? De contar uma história, e dentro dessa história tem o conteúdo, e isso vai se correlacionando, e em momentos eu me perguntava, nossa, mas por que isso? E aí o senhor já vinha, por quê? Por causa disso, por causa daquilo, e isso é uma habilidade que a gente constrói, né? É uma coisa muito bonita. Muito obrigado mesmo, professor, pela participação. O pessoal tem algumas perguntas aqui, ó. Pois é. Deixa eu encontrar aqui. Bruna Roberta perguntou assim, esse tempo padrão de secreção de insulina, eu poderia dizer que faz parte da cronobiologia? Isso. Bruna, seguinte, né? O pâncreas ele é modulado pelo sistema parasimpático. E o sistema parasimpático, ele traz informações lá do hipotálamo que vem e inerva as ilhotas pancreáticas. E esse parasimpático, ele tem uma variação, ele tem uma conformação que é uma conformação cronobiológica. Agora, nesse momento, 10 horas da manhã, ele está em atividade. Então, a gente vai ter um pico de insulina sem controle agora, às 10 da manhã, porque ele precisa gerar uma hipoglicemia para gerar hipotensão na calota craniana. A hipotensão faz a gente abrir boca, o pessoal fala, está abrindo boca de fome, ele está ligando o centro da fome nesse horário, porque ele já contou quanto tempo falta para você se alimentar. Esse evento é cronobiológico, que acontece às 10 e acontece às
16 horas também. Então, ele é modulado dentro de um padrão cronobiológico. Perceba que se você passar o seu horário normal de almoço, o sistema desregula e tira fora, porque não é mais necessário esse grande padrão, tá certo? Então, eu tenho uma regulação cronobiológica que é pela inervação parasimpática, agora não é mais glicose, mas agora é quebrar lipídio de membrana, quebrar o inositol trifosfato, fazer IP3, ou seja, quebrar o inositol bifosfato, fazer o IP3, e o IP3 mobilizar cálcio de reservatórios internos para que a gente tenha esse controle de secreção. Inclusive, tem muita gente hoje em dia que, estudando esse fenômeno elétrico em crianças desnutridas, e parece que existe um erro na formação do parasimpático que faz com que ele tenha desregulado a função pancreática em detrimento da célula, não tendo a correlação entre L-glicose e o controle neural, ela se perca com o passar do tempo. Okay? Maravilha, prof. Tem uma pergunta aqui da Carol também, ela perguntou se teria alguma forma de restabelecer a produção de insulina no caso de pacientes com tipo 1. Acho que ela está querendo dizer sobre diabetes. Sim. Carol, então, bom dia para você. Sua pergunta é muito legal, né? Já se tentou de tudo a respeito de transplante de ilhotas pancreáticas, né? Inicialmente, o que se pensava é, se eu tenho um método, eu tenho a técnica, para quê? Para isolar a ilhota pancreática, por que eu não posso transferir para um indivíduo? E tentaram, a primeira vez que tentaram, né? Tentaram fazer com infusão em fígado, para a ilhota colar dentro do fígado e produzir esse mecanismo secretor. Só que a hora que você põe uma ilhota lá dentro, o sistema imunológico vai lá ver por que que tem gente estranha chegando. E aí o indivíduo tem uma carga de anticorpo muito forte, anti-ilhota, que mata as transplantadas e mata as outras, certo? Normais. Aí o que fizeram? Fizeram uma cobertura das ilhotas com um tipo de material que a odontologia usa para fazer molde, tá? E esse material, ou seja, a substância química encapada, não é bem aquela substância, mas é uma capa na ilhota para evitar o efeito no sistema imunológico, restringe a perfusão, então ela não consegue ler direito isso aí. Terceira opção, uma cânula. Essa cânula colocada embaixo da pele, de forma que o vaso é ligado, passa, ela é um milipor, e essa ilhota acaba secretando essa insulina de uma forma controlada, entre aspas, que seja, mas isso não é cômodo, né? Ou seja, depois de um tempo eu vou ter que abrir a pele para trocar as ilhotas da câmara. Mas a base, Carol, disso, desse estudo, é a gente entender que, para que eu pense em transplante de pâncreas, eu poderia, usando o mesmo método que eu te falei, o paciente diabético tipo 1 ter uma biópsia, isolar as ilhotas, cultivar as ilhotas ou cultivar as células beta, porque hoje em dia você já tem centrifugação fracionada, crescer, desenvolver essas ilhotas e devolver, fazer o autotransplante, devolver a célula em cultura para o indivíduo, para o mesmo indivíduo a partir dali. Você tem ótimos grupos que trabalham com isso, tá? Você tem o grupo do professor Bosqueiro, do professor Everardo, você tem o grupo do professor Lício, da FCM, do professor Mário Saad, que trabalham com insulina, com diabetes, e eles têm um centro de obesidade e hiperlipidemias na Unicamp, um local muito legal de se fazer estágio. Eu tenho contato, caso você precise, tenho contato até do Cláudio, que é quem seleciona estágio, essas coisas, né? E eu acho que é um caminho muito legal pensar nisso. O autoenxerto, né? Para que a gente possa trazer de volta esse tipo de condição funcional e minimizar, né? Diminuir a quantidade de insulina que é injetada. Só fazendo, complementando, né? O pessoal lá da FCM, o professor Lício, o professor Mário Saad, com o Centro de Diabetes, eles fazem eventos todo ano, né? Pelo menos no presencial eu lembro que tinha eventos abertos aos alunos. Então vale a pena vocês darem uma olhada, às vezes olhar no site deles, né? Dar uma procurada lá.
se eles estão fazendo algum evento online ou se tem uma programação para os eventos futuros, né? Porque é legal para participar, porque daí eu participei uma vez, a gente vai lá, conhece o laboratório, é encantador, né? A gente vê os equipamentos, é muito bacana. Prof, tem só mais uma pergunta aqui. Não? O pessoal está perguntando assim, pessoas pré-diabéticas já tiveram perdas ou danos em células beta do pâncreas ou somente tem resistência à identificação da insulina pelas células? Essa pergunta é muito interessante, sabe por quê? Porque resistência insulínica é considerada quando aquelas subunidades internas do receptor, ou seja, quando você tem a ativação do receptor, aí você inicia cascatas com a IRS, que são os substratos do receptor de insulina, quando elas diminuem a sua funcionalidade, né? Acontece também com tratamento farmacológico, né? Resistência insulina. Então, perder massa de célula beta faz parte da vida. Ou seja, a gente não tem os 16 milhões que tinha. Vai perdendo com o passar do tempo. E essas células entram em apoptose, sofrem mutação e morrem, são atacadas por os diferentes sistemas. Então, é muito comum, se é sedentário, se tem uma alta ingesta calórica e sobrecarrega o pâncreas, é muito comum que você faça com que a transcrição pare. Quer dizer, pô, 90 minutos que eu demorei para fazer uma insulina, você secreta, chega um ponto que a célula não consegue copiar mais e morre. Então essa perda existe, né? Então a gente tem que diferenciar. Redução de massa de células beta, que é o clássico do diabéticos tipo 2, os resistentes insulínicos, que são aqueles que não têm funcionalidade do receptor de insulina, né? E com isso a gente pode entender que esses fenômenos vão acontecendo durante a vida. Você tem um indivíduo que precisa de alta concentração de corticoide num tratamento dele, vai ficar resistente. Ou seja, o próprio corticoide vai gerar resistência insulínica por ser um mecanismo fisiológico dele. E eu acho que esse caminho é muito legal para se estudar. Só complementando, recentemente foi descoberto que no ovário policístico você tem o receptor do hormônio FSH, que é o folículo estimulante, e ao lado dele você tem um receptor de insulina. E esse receptor de insulina é o modulador, ele para de funcionar. Por isso que você usa metformina, que é um sensibilizador dessa via, no ovário policístico. Porque eu tenho a interligação, eu tenho toda essa integração de sinais no citoplasma celular. Então a célula não é só absorver, metabolizar e secretar, mas ela está num contexto bem mais amplo. Maravilha, prof. Prof, o pessoal está aqui comentando que adorou, que foi muito produtivo, muito bacana, que o senhor é sensacional. E eu concordo, né? Assina embaixo, sou fã de carteirinha. Prof, muito obrigado, viu? Obrigado, uma boa palestra para todos, um bom dia para você, tá bom? Obrigado, Larissa. Obrigada, prof. Sucesso. Obrigado a todos. Sucesso. Bom, pessoal, agora a gente tem a nossa próxima palestrante. Eu tenho muito carinho em convidá-la também, vocês já perceberam, né? Convidei só pessoas que eu tenho muito carinho, muito cuidado. Nossa próxima palestrante é a Carol. Carol é uma ex-aluna nossa aqui do curso de farmácia do campus de Campinas. Carol, você já está me ouvindo? Tô te ouvindo. Você me ouve? Sim, tudo perfeito. Carol, vou deixar você mesmo se apresentar. Pode ficar à vontade, a palavra é sua. Tá, obrigada. Posso já compartilhar aqui? Pode sim. Deixa eu já compartilhar. Bom, pessoal, hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre uma alteração que teve da RDC de boas práticas de fabricação no ano passado, que impactou muito na indústria. Primeiro vou me apresentar, eu sou coordenadora de validação da Takeda Pharma e sou também embaixadora de Ethics and Compliance dentro da empresa. Então eu coordeno os times de validação de limpeza, processos e recentemente eu assumi também a equipe de validação de transporte. Eu já trabalho na indústria desde que eu me formei, a minha primeira formação foi em Química e recentemente eu me graduei em Farmácia pela Unip, como a Lari falou.
Eu sempre trabalhei com garantia da qualidade, nas áreas de garantia da qualidade. Eu tive a oportunidade de já trabalhar com essa ferramenta, com o PIX, quando eu trabalhei na Alemanha e na Argentina, que eram duas empresas que já seguiam, né, essa normativa, que foi atualizada há pouco tempo aqui no Brasil. E eu também já trabalhei com. Eu ajudei e fui coautora de um livro da Sindus Pharma sobre análise de risco. Eu adoro fazer análise de risco. E também sou membro do PDA, que é um órgão europeu de boas práticas de fabricação de estéreis. Então, começar a falar com vocês sobre a atualização da normativa, né? Como que se deu o caminho das normativas de PPF no Brasil. A gente, em 95, existiu uma portaria que falava muito brevemente, alguns itens só, era muito simples, não trazia muito requerimento. Em 2001, a gente já veio com uma RDC 134, que já era muito focada em estéreis e também, ao mesmo tempo, muito simples, traziam alguns requerimentos muito básicos e não explicava muito o que fazer e por que fazer. Eu confesso a vocês que eu cheguei a trabalhar um pouco com ela nesse caminho aí. Logo já veio a 210, com a revisão da 210 em 2003. Aí sim se falou de outras formas que não injetáveis, veio mais regulamentações, já teve vários outros requerimentos, especialmente em relação à água, que a qualidade de purificação de água, que antes não era muito comentado, era comentado apenas para injetáveis, sendo que para as outras formas ela também tem um impacto grande para o paciente, e também trouxe algumas harmonizações, digamos assim, de BPF no sentido de ter que haver desvio, mudanças têm que ser registradas, mas também era tudo muito simples e ainda assim muito focado em injetáveis, embora já começasse a se falar de outras formas. Se vocês olharem, a gente sempre tem um gap muito grande, né, de atualização de normativas, e isso é uma coisa que a gente tem cobrado muito a Anvisa e cobramos nessa última atualização, porque a gente acaba ficando muito defasado em relação à Europa, por exemplo, que tem normativas e instruções normativas sendo publicadas continuamente, e a gente acabava ficando num gap muito grande. O que que isso impacta para a gente? Impacta que na hora de você fazer uma importação ou de você fazer uma exportação, você tinha vários requerimentos, várias atualizações para serem feitas, que não eram cobradas no país, no Brasil, mas eram cobradas fora do Brasil. Então, para você poder importar ou exportar, você tinha que se atualizar praticamente aquela normativa. Então, basicamente, você tinha que ter dois sistemas de qualidade. Eu até, numa das empresas que eu trabalhei anteriormente, existiam realmente dois sistemas. Um que era focado para o mercado europeu e Estados Unidos, e um que era focado no nacional, porque existia essa diferença realmente de legislação. E aí, isso acabava, né, trazendo não só um custo muito grande para a empresa de pessoas trabalhando, de documentações, como não fazia sentido você ter duas equipes, um faz para atender um órgão sanitário e outro para atender outro. Então, houve todo um movimento entre 2003 até 2010 para que houvesse a atualização da 210. Aí, então, depois de 7 anos, a gente conseguiu a implementação da RDC 17. Só que quando se implementou a RDC 17, o PIX já tinha sido atualizado, então a gente sempre estava um pé para trás, sempre um pé para trás. Quando veio a 17 já veio realmente trazendo a questão de necessidade de aquecimento de anel para WFI, para água WFI, já trouxe mais requerimentos de qualidade, como qualificação, validação de processo, validação de limpeza, já trouxe a diferença entre validação e qualificação de equipamentos, então ela já veio também já mais
atualizada, só que ao mesmo tempo, que até foi o tema do meu TCC, ela ainda trazia algumas coisas muito antigas que na Europa já não se usava mais, que é a questão, por exemplo, do fator de toxicidade para cálculos de residual de limpeza. Então, enquanto no Brasil a gente ainda usava um fator de toxicidade acumulada, na Europa, de toxicidade aguda, na Europa se usava o fator de toxicidade acumulado, PDE. Então, ainda existia muito essa diferença. E existiu, se vocês notarem, por daí 10 anos. 10 anos. E existiu todo esse movimento, de novo, da indústria, nessa necessidade da gente se atualizar, mas não se atualizar num sentido de ficar uma perna para trás, de se atualizar e andar junto. Então, aí começou em final de 2018, a Anvisa se filiou ao PICS, que é esse órgão internacional de harmonização internacional de legislações. Ela se filiou, e para ela poder ser aceita no grupo, ela tinha que ser auditada. Para ela ser auditada, o que tinha que acontecer no Brasil? Tinha que ter a implementação do PIX no Brasil como mandatório para todas as empresas. E o prazo para eles, como eles se filiaram em 2018, eles tinham um ano para fazer essa implementação. Então, durante esse, de 2018 para 2019, a gente trabalhou muito junto com eles na tradução do documento, e ela tinha que ser só uma tradução realmente, não podia ter interpretações da norma. Então, a gente trabalhou na tradução. Uma coisa que a gente pôde fazer localmente aqui no Brasil foi definir transitoriedades, quer dizer, tempo para adequação das empresas, mas o item ele tinha que ser implementado na sua integridade. O ano passado, em agosto de 2019, a gente teve a implementação da RDC 301, que ela já é a harmonização com a Europa das normativas de boas práticas, e a gente está agora em 2020, na época de implementação. Como a gente vai falar mais para frente, nem todos os itens tiveram transitoriedades, muitos itens eles foram de implementação imediata, o que causou um movimento muito grande na indústria. Obviamente que agora, com a pandemia, até a Anvisa se reuniu no começo da pandemia com as indústrias, e alguns itens eles acabaram postergando ou dando maior transitoriedade, outros não, eles entenderam que a pandemia não afetava. Então, das inspeções que houveram de janeiro até agora, e estão sim tendo inspeções, algumas virtuais, algumas semipresenciais, no sentido deles irem até a empresa, fazem o tour e solicitam os documentos para avaliar fora da empresa. Então, as inspeções continuam, tem algumas que eles estão tentando colocar o calendário em dia, mas as inspeções já começaram e a 301 já está sendo cobrada das empresas. Como se formou a 301, né? A RDC 301, ela traz as diretrizes gerais, então lá não vão ter especificamente todos os itens, mas elas vão trazer itens gerais, por exemplo, a formação da unidade farmacêutica, a alteração de RPP, lá vai ter a implementação do programa de controle de contaminação, mas de forma muito abrangente. E aí, o que eles fizeram? Eles fizeram as INs, que no PIX, na verdade, são anexos, é o Annex 1, o Annex 2, e aí aqui no Brasil foi colocado como instruções normativas, e nesse sequencial de 35 a 48. O que que isso é bom? Isso é bom porque, por exemplo, já existe um movimento do PIX em atualizar o Annex 1, que é o nosso IN35, que é de medicamentos estéreis. Então, se houver essa alteração, a gente não precisa revisar a resolução da diretoria colegiada como um todo. A gente revisa só a instrução normativa e mantém sempre, então, atualizado e harmonizado. Com isso, a gente ganha flexibilidade. Então, foi por isso que foi muito interessante virem essas instruções normativas. E ainda a Anvisa pretende, em 2021, também lançar vários guias, destrinchando ainda mais o assunto, trazendo ainda mais detalhes. Então, por exemplo, a minha atividade, né, que é a que eu mais lido, que é a IN47, sobre qualificação e validação, na 301 ela vem como os processos devem estar validados, os equipamentos devem estar qualificados.
bem geral. Aí, a hora que você pega a instrução normativa 47, lá vai ter item a item. O que é validação concorrente, o que é validação prospectiva, o que é ciclo de vida de produto, etc. Então, lá vai estar bem mais destrinchado cada atividade. Aí eu trouxe para vocês, houveram várias alterações, esse daqui, essas são, e no meu ponto de vista, são as maiores, as que tiveram mais impactos, mas tiveram vários outros itens que causaram muito impacto para a indústria. Então eu recomendo a leitura, eu acho que principalmente o pessoal me pergunta muito, o que eu posso fazer, eu tenho a intenção de trabalhar na indústria, que curso que eu posso fazer, o que eu posso aprender. Eu acho que a ideia principal, se eu puder dar uma dica para quem tem esse interesse, leia a RDC 301, não se importe em fazer curso, não se importe, lá você vai ter a oportunidade de aprender fazendo. O importante aqui é que você tenha pelo menos uma ideia do que se trata a RDC 301, isso já é um grande passo na frente de várias pessoas, que inclusive hoje tem pessoas que atuam na indústria e mesmo assim eu sei que não, nunca tiveram interesse em fazer a leitura da 301. Fazer a leitura de hoje da 301, ela te traz essa ideia de que a responsabilidade da qualidade na 17 era muito bem definida, que era da garantia da qualidade. A 301, ela já traz isso, que é um sistema de qualidade farmacêutico. Então, todo mundo tem responsabilidade. A cultura de qualidade deve existir em todos os níveis dentro da empresa. Então, eu tenho responsabilidade de qualidade, a manutenção tem a sua responsabilidade, o almoxarifado, todo mundo é responsável pela qualidade do produto dentro da indústria. Então, tem que haver uma unidade multidisciplinar. Não é mais só um departamento isolado que... eu sentia muito isso, né? Era como se fosse um tribunal da justiça, né? Você, então, tinha uma solicitação, você ia lá, sentava com o pessoal da qualidade e pedia um amém ou não. E hoje, a normativa traz que você tem que ter esse poder de saber se sim ou não, se pode ou se não pode. Não é a garantia pode te auxiliar, ela pode te auxiliar, mas a decisão tem que ser sua. Você é o dono, o owner da ação. Então, quem melhor para saber ou julgar ou poder falar sobre ela é o próprio dono da ação. Com isso, também veio essa necessidade de registrar e de haver reuniões gerenciais com a alta direção, como conselhos ou reuniões periódicas, onde você apresenta o status geral da planta em relação à qualidade. Então, essa foi uma alteração que muitas empresas não tinham esse hábito, né, esse costume de se fazer reuniões. A empresa que eu trabalho, por exemplo, tem vários níveis de reuniões que a gente chama, que são os tiers. Então, tem desde a camada 1 até a camada 4 e mais uma reunião mensal com toda a alta direção da empresa. Antes a gente falava de RPP, que era a revisão periódica de produto, e agora a gente chama de revisão de qualidade do produto. Então, não é só uma revisão do produto, do desempenho dele, mas uma revisão da qualidade do produto. O que vem com essa ideia, tá? A gente, hoje a gente já tem uma frequência estabelecida de inspeções na empresa. Quem é estéreis não foge de ser 2 anos, mesmo tendo um bom desempenho na última auditoria ou não, e as outras formas, 3 anos. Mas existe uma intenção de se prorrogar essas inspeções, porque é custoso para o governo, que precisa custear de alguma forma essas inspeções, e também é doloroso para a empresa, que às vezes nem se recuperou de uma última inspeção e já vem passar por outra. Então, a ideia da revisão da qualidade do produto é que você, fazendo o protocolo desses documentos na Anvisa, periodicamente eles consigam acompanhar como está sendo o desempenho do seu produto, e que com isso, talvez, estender ou não o prazo de inspeção. Isso ainda está sendo discutido, existe essa vertente dentro da Anvisa, mas como a RDC ainda é muito nova, a gente ainda está discutindo em como fazer, mas é uma vertente que vem forte. Então, é por isso que a gente não pode simplesmente, numa RPP, apresentar dados. A gente
gente precisa discutir os dados, a gente precisa entender o que esses dados estão fornecendo para a gente, e essa é uma alteração muito grande que veio na indústria. Farmacêuticos precisam ser muito fortes e ter um conhecimento muito grande em estatística, muito grande, porque tudo agora tem que ser science-based, tem que provar por A mais B, não adianta você escrever lá, entende-se do gráfico que o produto teve um ótimo desempenho. O ótimo, ele é muito subjetivo, que para você foi ótimo, para mim foi bom. Então, peraí, então vamos usar uma ferramenta de estatística, onde o critério é no mínimo um, e seu produto teve um desempenho de 10. Aí a gente concorda que foi ótimo. Agora, se o critério é um e ele teve 1,01, ele teve um bom desempenho, ele atendeu o critério, mas ele ainda não está totalmente super robusto e super alto, enfim. Então, por isso que cada vez mais a gente tem usado de modelos matemáticos e ferramentas estatísticas para que a gente consiga defender e demonstrar, principalmente, a robustez do processo. E outra coisa também que ficou na 17 e que ficou totalmente para trás é: meu produto atendeu a especificação. Atender a especificação, pessoal, é o mínimo. Isso é muito mínimo necessário. Isso é um consenso muito grande entre todos. Isso daí é o mínimo. Agora, o seu produto, ele precisa demonstrar que ele está sob controle. Ele tem que estar sob controle estatístico. Atender a especificação é o mínimo. Ele não, obviamente, ele não pode ser liberado se ele não estiver dentro das especificações. Agora, ao mesmo tempo, ele está sob controle? Ele é seguro, eficaz e tem qualidade para o consumidor? Ele demonstra sempre a mesma desempenho, ele tem os processos validados, os índices os KPIs estatísticos dele, os índices deles estatísticos estão conforme, não tem nenhum dado não normal, enfim, então agora você precisa demonstrar por outras ferramentas, estatísticas principalmente, o desempenho do seu processo. Essa, a terceira alteração que eu trago aqui para vocês, de operações de embalagem, ela é um item que mexeu muito com a comunidade farmacêutica, porque você instalar em todas as linhas um controle online de verificação de item de cartucho a cartucho que sai da planta é muito complicado, principalmente, como eu disse para vocês, eu trabalhei muito com estéreis e sou bem especialista em estéreis, muitas vezes você tem a formação, você tem as ampolas, aí você forma os berços, que a gente chama, então você pega as ampolas e coloca num invólucro plástico, para depois colocar no cartucho e junto com a bula, então é um processo muito manual. Como você vai fazer um controle online de peso, gravação, formação do cartucho, se tudo é um processo muito manual. Então, a gente está tendo que se reinventar e, na verdade, o que o Ronaldo, que é o gerente de inspeções da Anvisa, falou em repetidas vezes em apresentações que ele fez para a indústria foi: essa normativa, ela veio realmente para selecionar as empresas. Então, empresas que não vão ter capacidade financeira de se atualizar, elas representam um risco para o consumidor. Então, quer dizer que elas não detêm também de recursos financeiros o suficiente para demonstrar a qualidade do seu processo. Então, essa normativa, ela vem realmente para trazer essa seleção. Então, se você tem 10 linhas de embalagem, você vai conseguir aplicar esse sistema em 3, então você só vai poder ter 3 linhas de embalagem. Então, com isso, você precisa decidir, vou terceirizar, então, a embalagem dos outros, eu vou investir em tecnologia, ou o que eu vou fazer para conseguir minimizar. Esse item vem com uma transitoriedade grande, mas também uma... Eu acho que uma questão que para nós consumidores foi muito bem pensado em relação à Anvisa é o seguinte: por mais que eles deem 2-3 anos de transitoriedade, existem etapas que você tem que fazer e demonstrar a cada X meses. Então, em 6 meses você tem que ter a URS, que é o requerimento do usuário, escrito para a compra dos materiais. Depois de 1 ano, você tem que ter o pedido de compra. Depois de 1 ano e meio, a qualificação do equipamento. E depois de 2 anos, o sistema implementado. Então, assim,
tem, por mais que ao prazo, a transitoriedade total são 2 anos, e existe uma tendência nossa cultural, infelizmente, de deixar tudo para a última hora, como são, eles sabem que são alterações de cultura, e alterações de cultura, realmente, elas são bem demoradas, tentativa e erro, e você tem que tentar de novo e fazer de novo, eles estabeleceram esses marcos que vão trazer para a gente essas obrigatoriedades a se cumprir e que vão ser verificadas ao longo das inspeções que estão sendo realizadas. O gerenciamento de risco da qualidade, esse daqui é... Para mim, que adoro, como eu falei para vocês, adoro análise de risco, para mim isso daqui veio lindamente. É um item muito crítico, que faltava realmente. Também, a gente já discutiu isso algumas vezes, que brasileiro é um povo muito positivo, é um povo muito amigável. Então, brasileiro não gosta muito de discutir problemas. Isso a gente já... É comum ver, o pessoal não gosta muito de falar sobre problemas. O gerenciamento de risco, ele é basicamente isso. Você vai quantificar e determinar o nível do seu risco. Você tem um risco e qual é o nível desse risco. Você vai determinar se você consegue mitigá-los, quer dizer, se você consegue controlá-lo de alguma forma. E depois você reavalia esse risco para ver se o que você determinou, o que você fez, foi suficiente para determinar, para reduzir o risco o nível daquele risco que você determinou. Então, já se existia, né, 17, mas eu não sei se tem pessoas aqui da indústria, até se vocês quiserem comentar aí, não sei se vocês já ouviram isso. Ah, vamos fazer uma análise de risco para defender determinada coisa. A análise de risco, ela não defende você fazer o errado, ela não defende você não cumprir um item da normativa. A análise de risco, ela tem que ser science-based, então ela tem que ser baseada em dados científicos, em dados de artigos, de livros, de guias, de technical reports, enfim, tem que ser baseada em algum documento aceito pela sociedade farmacêutica. E devem ter dados que corroboram essa avaliação que você está fazendo. E também não adianta você ter, por exemplo, um risco, você determinou que o seu risco é alto e escrever lá que você vai treinar o operador, por exemplo. Um treinamento simples para um risco alto, ele não faz sentido. Então, o nível de esforço, de ações de mitigação que você vai fazer, tem que ser proporcional ao risco. Então, se é um risco alto, tem que ter verificações no momento do possível risco, tem que ter controles próximos na etapa posterior de onde pode acontecer esse risco, e monitoramento do risco no mercado junto com os consumidores. É cultural. Então, esse é o maior problema, e é um problema que a gente vem enfrentando. Eu falo na empresa que eu trabalho, eu acho que já devem ter tido uns 3 ou 4 cursos de análise de risco, e essa semana mesmo eu peguei uma análise de risco feita de uma forma não condizente com a normativa da empresa. Então, assim, é complexo mesmo, é difícil. É difícil você pensar também, ao mesmo tempo quando você está escrevendo, nossa, como que eu vou avaliar aquele risco? É uma coisa que eu não sei nem se pode acontecer, mas se ele acontecer, como que eu vou fazer para minimizar ou para controlar? E é por isso que ele sempre tem que ser multidisciplinar, ele não pode ser apenas você ali pensando, principalmente porque essa discussão de ideias enriquece muito a análise de risco. Então, esse também é um outro problema, porque cada vez fazer mais com menos, então, cada vez mais as equipes estão enxutas, cada vez mais atividades acontecem, então, o pessoal, às vezes, parar para pensar num documento é muito difícil, o pessoal não tem agenda, é complicado, enfim. Então, é complexo, é difícil, mas a gente precisa entender que hoje, para tudo, a gente vai precisar de um gerenciamento de risco. Para tudo o quê? Vou dar vários exemplos. Define frequência de troca de uniforme. Antes, por exemplo, estéreis, cada vez que sai, troca. Tá.
Mas será que isso é suficiente? O seu operador ficou 8 horas lá dentro. Será que ele pode realmente ficar 8 horas ali com o mesmo uniforme? Ou 4 horas, né? Ah, ele fez rodízio a cada 4 horas, tá. Mas será que ele não tinha que trocar a cada 2? Deixa eu lembrar umas recentes que eu fiz. Gerenciamento de MOP que limpa o chão. Ah, nossa, mas é um MOP que limpa o chão, por que que eu vou fazer um gerenciamento de risco do MOP? Se o MOP está cruzando áreas de formas farmacêuticas diferentes, você pode estar tendo arrasto de ativo. Se ele não está sendo trocado na frequência correta, ele pode estar causando ou trazendo uma contaminação microbiológica para dentro da área. Que mais? Frequência de estudos de validação. Antigamente a gente já pré-determinava, uma vez a cada 3 anos a gente vai revalidar. Mas por que 3 anos? Por que não 5 ou 1 ou 6 meses? Será que pode existir um padrão geral de frequência? Será que a gente não precisa, né, verificar item a item e determinar um prazo melhor para cada tipo de processo? Enfim, então, é basicamente para tudo que se for determinar, para tudo que se for determinar algo ou determinar uma frequência, sempre você vai ter que determinar por gerenciamento de risco. E toda vez que a gente fala de análise de risco, o pessoal já acende assim, FEMEA. O FEMEA é o mais utilizado? O FEMEA é o mais utilizado. O FEMEA é a única ferramenta? Não. Existe a ISO 31010, que ela traz uma infinidade de ferramentas, por exemplo, para novos produtos, lançamentos de novos produtos, onde você não tem dados de mercado para poder avaliar o risco, desculpa, o risco daquele item. Porque você não sabe como que vai, você não tem histórico, você não sabe como se comportou, como se vai se comportar. Então, os índices, eles têm que ser science-based. Então, como que você vai determinar algo que você nunca trabalhou com? Então, você usa uma ferramenta que chama PHA, por exemplo, onde você vai avaliar a probabilidade e ocorrência, severidade e probabilidade. Você não avalia a detecção, porque você não sabe como vai ser a detecção. Então, tem o RAIN, tem o PHA, tem HACCP, que também é uma ferramenta muito utilizada na alimentícia e deveria ser mais utilizada na farmacêutica. Então, por isso que eu acho que o primeiro passo é se conhecer ferramentas de gerenciamento de risco. Eu recomendo a leitura da 31010. E acho que, infelizmente, gerenciamento de risco você só aprende fazendo. E é engraçado, eu tenho uma experiência de muitos anos e, ao mesmo tempo, quando eu faço um gerenciamento de risco, eu olho para ele de novo, eu falo, um mês depois, eu falo, nossa, mas eu poderia ter escrito melhor isso daqui, nossa, eu acho que esse índice aqui, eu podia ter trabalhado melhor ele, sabe? Então, é realmente assim, a experiência te traz uma outra visão sobre aquilo e por isso que o gerenciamento do risco, ele é cíclico. Então, você precisa muitas vezes revisitar e voltar e olhar para aquele risco de novo e reavaliar e olhar os dados históricos de novo e assim reclassificar seu risco. Então, realmente, é uma atividade cíclica. Dos materiais rejeitados, reprovados e devolvidos. Esse daqui gerou um grande burburinho, por quê? A gente, quem trabalha com distribuidora ou farmácia, sabe disso. Às vezes o pedido sai errado, a nota fiscal saiu errada, sei lá, por algum motivo que não de qualidade, o produto não pode ser aceito e precisa retornar para a empresa. Só que, se você for olhar esse item, antigamente, pela 17, que a gente fazia, foi um erro fiscal. Erro fiscal, retorna para o estoque, beleza, depois volta esse pedido de novo. Hoje, não pode. Sendo problema fiscal, sendo problema de qualidade, obviamente, de qualidade mais ainda, né? Mas sendo um problema administrativo, ele também precisa ser reanalisado para poder ser reincorporado ao estoque. Então, quer dizer, você já teve todo um custo de liberação do produto, aí por algum motivo, sei lá,
Ah, o farmacêutico não estava lá no momento, não pôde conferir, era um produto controlado. Então, retorna para a empresa. A empresa vai ter que, ou ela manda para incineração esse produto e não reanalisa, ou ela, para reincorporar no estoque, ela vai ter que reavaliar esse produto, reanalisar para poder expedir novamente. E outro custo também disso é para chegar na farmácia, existe toda uma cadeia de distribuição. Então, imagina, chegou na farmácia, devolve para o centro de distribuição regional, que volta para o grande centro de distribuição, que volta para a empresa para ser analisado, expede de novo. Então, assim, o custo acabou assim, deixando todo mundo bem apavorado na época. Não que agora não estejam, mas eu acho que a gente acabou se conformando um pouco, né? Mas e aqui a questão que o Ronaldo trouxe muito é: invistam nos seus maiores índices de devolvidos. Então, devolve muito por erro na falha de emissão de nota, então trata a emissão de nota, porque se voltar, vai ter que reanalisar. Ah, porque o fulano não recebe por tal motivo. Então, tenta entender com ele por que que ele não recebeu o material, mas a partir do momento que rejeitou a nota, esse produto volta, ele tem que ser reanalisado para poder ser expedido de novo. E por que isso? Por que que eles alegam isso? Eles alegam, e faz sentido, hoje trabalhando com validação de transporte faz todo sentido, você não consegue manter o produto em toda a sua cadeia, principalmente quando você rebate a carga, sob controle de temperatura. Então, a gente faz os estudos de estabilidade de 30 a 40, que é o requerido no Brasil. A gente faz estudos de cycling, que a gente chama, que é estresse. Então, a gente pega, é 30 a 40, vamos pôr esse produto a 60 por 2 dias. Vamos ver se a gente consegue degradar ou causar um produto de uma impureza, ou um produto de decomposição que não estava aparecendo. Enfim, a gente faz isso para sustentar essas rebates de carga. Mas a gente faz pensando numa situação normal. Então, daqui, centro de distribuição, distribuição regional, consumidor final. Mas e nas situações onde vai, volta, vai de novo? Então, existem estudos que corroboram isso. Será que realmente nessa ida, nessa volta, o tempo que ficou discutindo nota fiscal ali, será que não causou algum dano para o produto? Então, realmente faz sentido, não existe não existia esse racional, então a gente ainda está trabalhando em cima dele, mas foi um dos itens que não houve transitoriedade. Documentação, o que mais tem se falado na empresa é data integrity. E tá, existiu, inclusive, aqui nessas últimas 2 semanas, todas as vigilâncias foram em algumas empresas, aqui na região, principalmente em Campinas, para fazer auditoria de data integrity. Então, eles só foram lá olhar lá data integrity. Então, desde o seu recebimento até a sua expedição, o que que você tem de dado íntegro? Lembrando que um dado é uma captura de uma informação de algum lugar. Integridade, a gente está falando de comportamento. Então, a gente precisa aliar um comportamento a um dado, dizer que aquele dado, ele atende os itens do Alcoa mais. Nossa, gente, que tem tanta coisa para falar aqui, a Lari só me deu 1 hora, viu? Mas a gente precisa marcar mais, Lari, para eu explicar para vocês essa questão do Alcoa mais, do Data Integrity, que são itens muito legais. Mas assim, a ideia é passar para vocês que existe, leiam a IN de sistemas computadorizados, porque cada vez mais vai ser requerido com isso. Até, inclusive, quem trabalha em farmácia, com a serialização, com o rastreio dos medicamentos, tudo isso, a gente vai ter vários itens a se cumprir com esse requisito de data integrity, e é um diferencial para os próximos anos, que agora a tendência é só realmente monitorar cada vez mais. Os acompanhamentos de estabilidade, esse daqui também trouxe bastante para a gente uma alteração, por quê? As câmeras de estabilidade, elas precisam todo de um controle de sistema para manter sempre a temperatura e a umidade na condição que foi determinado. Não pode ter queda de energia, então geralmente está ligado no gerador, enfim. Então, são estudos que custam muito para a empresa. Então, você sempre tem, os equipamentos
das câmeras de estabilidade são muito caros, fotoestabilidade, então, muito mais caro ainda. Então, o que que acontece? A gente sempre tentava otimizar o máximo possível dos produtos dentro da câmera. Agora, a gente precisa monitorar, e antes a gente colocava o produto no seu invólucro primário, então a gente pegava uma quantidade X necessária para analisar em 2 anos daquele lote e colocava dentro da câmera. Agora, veio o acompanhamento de estabilidade, ele precisa ser feito no seu invólucro terminal, então, no cartucho. Muitas vezes a gente tem, para não ficar trocando formato de máquina, formato é o que faz o cartucho, né? É a parte mecânica da máquina que faz o cartucho. Para a gente não ficar trocando do cartucho grande para o cartucho grande pequeno, a gente às vezes padroniza um tamanho de cartucho grande, embora o produto seja pequenininho lá dentro, só para ganhar em tempo de setup de máquina, de troca de formato. E aí, o que que acontece? Antes que a gente, então, ocupava um blisterzinho desse tamanho, a gente vai passar a ocupar um cartucho desse tamanho. Então, isso para a gente também trouxe uma alteração muito grande. Tivemos que comprar aí vários equipamentos para conseguir suprir essa necessidade. E a gente ainda está se adaptando, e existe uma transitoriedade para esse item, mas não foi a transitoriedade que a gente gostaria que fosse. Principalmente a questão de aquisição de equipamentos ficou muito difícil com a pandemia, a questão de entrega e importação, até mesmo fabricação, porque esses equipamentos, como são muito caros, eles não são de prateleira, quer dizer, você não consegue ir lá comprar, eles geralmente são customizados também, então houve aí para a gente todo esse problema para a gente conseguir nos adaptar nesse item. Qualificação de fornecedores, esse daqui o maior item, a maior requisito foi a necessidade de você rastrear toda a rota. Então, embora você compre a cianocobalamina, sei lá, da Europa, muitas vezes, principalmente produtos que são fitoterápicos e dependem de extração ou de uma síntese anterior prévia, ela às vezes é feita uma parte num fornecedor, num fabricante, depois ela vai para outro fabricante, depois vai para esse aqui que embala e você compra desse que embala. Agora, a Anvisa pede que a gente monitore toda a rota. Então, desde da primeira etapa de extração até a embalagem daquele API, como está a rota de síntese, quais são os solventes residuais, qual é o sistema de qualidade de cada um. E isso era uma coisa que a gente não enxergava muito. A gente focava muito ali no último fabricante e fornecedor daquele insumo. Então, agora, a gente precisa ter uma avaliação maior e mais ampla da auditoria de fornecedor. E ela continuamente precisa revisitar por gerenciamento de risco, o índice de risco daquele fornecedor. Então, como ele vem se desempenhando no último ano, ele tem muitos desvios, não tem, ele representa algum risco para a empresa, não representa. Lembrando que fornecedor, a gente precisa olhar o risco no negócio também. Então, qual que é o risco dele parar de repente, interromper o fornecimento dele de suprimento? Nossa, mas você está falando, então, só de um risco negócio? Esse risco negócio de desabastecimento representa um risco para o paciente de não encontrar o medicamento que ele precisa para o tratamento dele. Então, acaba sendo um risco GMP. Todo risco que você tem de desabastecer o produto para um paciente é um risco GMP, e a empresa, inclusive, paga multa por isso, né, de interromper o fornecimento de alguns itens. O programa de controle de contaminação, na 17, ele existia para estéreis apenas, e hoje ele vem para todas as formas farmacêuticas, e a ideia é que a gente trabalhe preventivamente para conseguir restringir cada vez mais as nossas ações de forma reativa. Então, quanto mais a gente controlar contaminações, possíveis contaminações dentro da empresa, e contaminação a gente está falando de partículas viáveis, partículas não viáveis, barrica que entra dentro da fábrica, fluxo de pessoas, lembrando que 80% da contaminação que acontece dentro da fábrica vem por pessoas, vem aderido na pele ou da microbiota de cada pessoa, existe o risco físico-químico, existe o risco micro, existe o risco físico, então aqui é só uma forma, né, da gente pensar, então será que o design do meu equipamento não favorece uma contaminação? Será que o material do que foi
pintar do chão da parede? Será que não representa um risco? Então, por gerenciamento de risco, você vai olhando item a item, quem quiser, tiver curiosidade. Então, o documento do PIX, que é o PI 043-1, que ele traz um ad memoriam, ele traz um guia passo a passo de como você monitorar item a item de... E o que os inspetores vão cobrar de você, que você monitore item a item, então o fluxo de pessoas, às vezes o mesmo operador trabalha em duas salas, qual que é o risco dele ter aderido a ele uma quantidade de contaminante que pode favorecer contaminação para outro produto, então item a item no seu micro tem que ser olhado, no seu, você tem que ter uma visão muito micro daquela situação e avaliar e mitigar que não realmente não representa risco. Apenas dizer que não representa risco não é mais aceito. O Mediafio dá vontade até de chorar, mas foi uma alteração muito grande, porque agora a gente precisa utilizar dois meios de cultura, aeróbico e anaeróbico, a gente precisa matrizar tamanho de frasco, a gente precisa qualificar o operador, então em cada etapa crítica do processo, cada setup que ele fizer, cada ajuste que ele fizer lá dentro, porque lembrando, a área estéreo, a gente pode ter zero contagens dentro de um grau A, então, é assim, ficou muito complexo os estudos. Ontem mesmo teve uma discussão do PDA em relação a isso, onde a gente, essa semana, a gente está conversando com a Anvisa para tentar que eles deixem que mais estudos sejam matrizados no sentido de, essas máquinas têm os mesmos princípios operacionais, não posso fazer o estudo em uma só, ao invés de ter que fazer nas duas, não posso qualificar um operador, o menos experiente, e deixar a qualificação do operador mais experiente para outros períodos, enfim. Então, porque a área estéreo, ela, cada Mediafio, ela obrigatoriamente tem que acontecer a cada 6 meses, então 2 vezes por ano, e ela demanda aí pelo menos de 20 dias da linha parada para esse estudo. Então, quando a gente está falando dessa alteração que teve, a gente está falando de 2 meses a cada 6 meses. Para uma indústria, isso é muito custoso, isso é muito inviável. E a gente, pensando numa fábrica que tem uma linha de injetáveis, talvez até consiga absorver, mas pense em grandes empresas que têm 18 linhas de invase, né? Como é que parar essas 18 linhas por 30 dias, 2 vezes por ano, é completamente inviável. Então, ficou bem complexo o estudo e a gente ainda está discutindo a melhor forma de fazer. Existe um TR, um Technical Report do PDA, que é o 22, que traz bem essa questão de qualificação de operador, que é bem, lá está bem descritinho, certinho como fazer, que é uma das dúvidas também que o pessoal tem bastante. E uma alteração, duas, né, alterações muito grandes que vieram também em relação à IN35, foi o monitoramento contínuo de partículas em área estéreo grau A. Então, antes a gente podia fazer uma medição antes de liberar o fluxo laminar e depois voltar no final e fazer de novo. Agora a gente tem que ter aquela máquina ali continuamente monitorando. Só que quebra ampola, precisa trocar estrela, o bico quebra lá dentro de invase, enfim, a agulha, o pistão trava. Então, nesses momentos, principalmente aí, a gente sobe muito o número de partículas, então a ideia é exatamente essa: subiu. Quanto tempo você precisa parar ali, fechar tudo, esperar retornar para você poder voltar a trabalhar? Então, faz muito sentido essa cobrança, só que, de novo, a questão de você adquirir equipamentos e sistemas de monitoramento supervisórios que consigam monitorar isso é bem complexo. A gente tem algumas soluções nacionais, mas, infelizmente, como a Europa está na nossa frente, eles têm a melhor solução, soluções, né, que nos atendem perfeitamente, mas a questão da importação está bem complexa nesse momento que a gente tem vivido. E a automação da embalagem para teste de integridade de ampola, que a gente precisa fazer para todas as ampolas, então a gente precisa
A melhor, existem várias técnicas. A técnica mais robusta é passar ele por uma radiação. Você passa a ampola por uma radiação. Pela frequência vibratória daquela ampola, o receptor consegue entender se existe uma possibilidade de trinca daquela sílica a longo prazo. Então, daí ele descarta aquela ampola, que a olho nu, obviamente, a gente não consegue ver. Então, mas com aquela possível trinca, você pode ter a permeação de algum gás que vai oxidar seu produto, diminuir o teor dele, ou você pode ter uma contaminação micro. Então, essa é a ideia da revisão 100% da integridade das ampolas por técnicas aceitas. Por que eu digo por técnicas aceitas? Porque se você olhar o TR ou se você olhar o USP, a revisão visual ela não é um teste de integridade, tá? A revisão, inspeção visual é uma coisa, teste de integridade é outra. Então, o pessoal confundiu um pouco no começo, mas agora acho que já ficou bem claro para o pessoal. A IN43, que é a de sistemas computadorizados, para mim aqui a maior alteração é a integridade de dados. O pessoal presta muita atenção nisso. É uma tendência no mercado, assim como o tratamento estatístico, gerenciamento de risco, ciclo de vida de validação, integridade de dados. Então, você precisa ter revisão da trilha, você precisa qualificar a infraestrutura dos seus softwares, você precisa revisar periodicamente seu software. As planilhas estão sendo cada vez menos aceitas, porque você tem que tratar como se fosse um sistema e praticamente impossível. Então, tem sido muito questionado e existe esse movimento da Anvisa em fazer com que ela seja cada vez menos utilizada. Aqui, só trazendo rapidamente para vocês a questão do Alcoa mais, então depois vocês podem ler com calma como cada atributo pode ser aplicado para papel ou forma eletrônica, mas ele tem que ser preciso, legível e permanente, ele tem que ser atual, contemporâneo, então você não pode registrar daqui 10 minutos, você tem que registrar no momento. Ele tem que ser original, inclusive o metadata. O que é o metadata? Você tem o dado, o metadado, ele complementa aquele dado, ele dá um sentido para aquele dado, tipo 12. 12 é o dado. Agora, 12 gramas, o gramas é o metadado, ele dá um entendimento do dado. Então, ele tem que ser original, ele tem que ser atribuível à pessoa que fez, então, por isso você registra o dado, assine data. E o mais, ele veio com a revisão do FDA em 2018, para completar, né, já o Alcoa já existia, ele veio para dar esse complemento de que os dados precisam ser completos, consistentes, permanentes, passíveis de auditoria, enfim. Então, depois vocês dão uma olhadinha aqui com calma. Esse daqui é a minha menina dos olhos, né? Eu adoro o ciclo de vida, eu acho incrível, eu acho que para o paciente isso daqui traz muita, muita confiança e confiabilidade nos dados. Tá doendo para a indústria para se adaptar, mas antes, o okay, que na 17 a gente só tinha esse estágio 2, a gente não tinha o 3 e o 1, então a gente está tendo que se adaptar. Então, a validação agora de processo e limpeza, ela se inicia numa fase de desenvolvimento. Então, hoje você não pode mais fazer testes de desafios em produtos que vão ser liberados para comercialização, fase 2. Então, os testes de desafio, velocidade máxima, mínima, etc., holding time, ele tem que ser feito em lotes que vão ser descartados em lotes de desenvolvimento. Então, na fase 2, a gente só ratifica ou só acompanha o que o pessoal do desenvolvimento definiu e validou. Então, a gente só faz uma confirmação do estudo deles. E depois o CPV vem de forma contínua e periódica, você monitorando o desempenho estatístico do seu produto. Aquilo lá que a gente falou, atender a especificação é coisa do passado. Então, a gente precisa continuamente entender o comportamento do nosso dado. Então, ele vem numa linha contínua de teor. Por exemplo, um dia que ele caiu, não é comum, ele não tem esse histórico. Então, por mais, mas está dentro da especificação. Tá, mas alguma coisa aconteceu, saiu fora do limite de controle dele. Então, a gente não fala mais de limite de especificação, agora a gente sempre fala em limites de controle.
tá? Isso vai se aplicar para limpeza, vai se aplicar para equipamento, vai se aplicar para todas, toda a N47, então a gente testa sem ter produto, quando tem produto a gente só acompanha e depois monitora contínuo. Por gerenciamento de risco a gente define qual é essa continuidade. Na minha empresa é lote a lote, tem que ser lote a lote, porque eles entendem que como o risco é muito grande para o paciente, não existe uma frequência permitida, então tem que ser lote a lote. A limpeza, a maior alteração foi o fator de toxicidade, como eu falei para vocês no começo. Então, a gente antes usava LD50, que era uma toxicidade aguda, então você verificava qual era a dose necessária para matar 50% da população do animal em estudo, e aí a gente passa a usar o PDE, que é o mínimo valor. Então antes a gente falava da máxima para ter mortalidade, agora a gente fala do mínimo que pode causar um efeito tóxico, uma alteração tóxica no paciente ao longo da vida dele, de 50 a 60 anos. Então, é um fator muito mais relevante, é um fator muito mais adaptável e é um valor muito menor. Então, por isso que houve também para a gente tá sendo complexo, porque as empresas estão tendo que descobrir qual é o seu PDE, qual que é o seu fator de toxicidade, estão tendo que contratar laboratórios para fazer, demora para sair o relatório. Então, lembrando que o fator de residual em linha para limpeza, ele tem que ser seguro para o paciente e para o operador. Quando a gente fala de operador, a gente fala do HBEL. Então, a gente tem que olhar para o PDE e tem que olhar para o HBEL. Então, isso veio, assim, também bem forte, está sendo cobrado, tem a maior transitoriedade da norma, são 4 anos para finalizar os estudos, mas ao mesmo tempo a primeira transitoriedade já foi, que é a alteração do procedimento, e a segunda, que foi agora em agosto, onde 30% dos produtos em linha já teriam que ter o fator de PDE definido. Aqui, depois vocês dão uma olhadinha, eu falo demais e aí eu acabo sempre não conseguindo falar item a item, mas eu acho que está bem escrito aqui algumas alterações. A questão da avaliação estatística para limpeza é difícil, porque a gente trabalha com muitos dados censurados, então dados não normais censurados, inclusive, onde você tem o menor que o limite de quantificação. Isso não quer dizer que foi de 0 a 3, não quer dizer que foi 3, não quer dizer que foi 0, então é bem difícil trabalhar esses dados, mas a gente precisa trabalhar. A qualificação dos amostradores, a qualificação do visualmente limpo, então veio vários outros requerimentos com gerenciamento de risco de controle de contaminação. Lembrando que agora a validação de limpeza é uma vírgula, literalmente, dentro do programa de gerenciamento de controle de contaminação. Então, a gente não pode olhar mais para a limpeza da superfície que entra em contato com o produto. A gente precisa olhar a superfície externa, a gente olha o uniforme do operador, a gente olha o sistema de ar, a gente olha a utilidade que entra, a gente tem uma visão muito mais abrangente do sistema de limpeza. Qualificação de transporte, como eu falei para vocês, do cycling ou stress test, são temperaturas extremas que a gente coloca para suportar as excursões que acontecem com o produto. A questão que também veio bem forte, a questão de uso de registradores de controle de temperatura com data integrity, então, porque tem muitos sensores que eles geram planilhas de Excel de resultado, e obviamente que isso não pode ser utilizado, porque ele é totalmente alterável. Então, ele tem os registradores de temperatura que vão ser usados nas rotas, inclusive a RDC 340, requer que a partir de 2020 todas as cargas passem por um monitoramento para que as empresas entendam como estão sendo as suas cadeias de distribuição, para que implementem melhorias. Então, quem trabalha aí com distribuidora ou farmácia vão ter muitas alterações em relação a isso. A 430, desculpa, 340 foi antes da 430. E que é esse monitoramento contínuo das cargas. E uma dificuldade que a gente tem muito grande é a matrização, então, porque a gente não consegue acompanhar todos os produtos em todas as suas expedições, então a gente precisa ter um pior caso, e isso é muito difícil de definir, porque embora o cartucho seja o mesmo, a massa de dentro muda, um é líquido, o outro é sólido, enfim. Então, realmente é uma dificuldade muito grande que a gente tem, mas a 430 veio aí cobrando e a gente vai ter que fazer de qualquer forma.
Desculpem, pessoal, eu sempre acabo me estendendo um pouquinho do prazo, professora. Imagina, Carol. O pessoal está aqui adorando, né? Eu sou suspeita para falar de você, eu gosto muito do seu trabalho. E eu acho bacana que você traz, de fato, né, com muito calma, uma coisa que é muito complexa, né? Às vezes a gente pensa assim, nossa, tá relacionado com uma legislação, tá relacionado com uma determinação, com uma RDC, então vai ser uma coisa maçante, uma coisa complexa, e você traz aí com muita leveza, e isso facilitou muito, né? A gente Ai, que consegue bom. perceber que os alunos gostaram, porque eu soltei a lista de presença e o número de participantes continuou o mesmo. Então ninguém foi embora, o pessoal tava aí assistindo. Que Tem alguns bom. comentários bacanas aqui, né? Gabi falou que a área é muito complexa e que se sente despreparado, né, para atuar quando a gente pensa no tamanho, na magnitude que é a área, né? O que que você deixaria de dica, Carol, para quem quer entrar na indústria, para quem quer trabalhar com essa parte? O que que a gente pode fazer? Porque você já passou por isso também, né? Quando a gente sai da faculdade, às vezes a gente não se sente tão preparado. Então, o que que você deixaria de dica para o pessoal que quer ingressar nessa área? Estudem, pessoal. Como eu fui falando para vocês aí ao longo do tempo, esse é o diferencial. Hoje as pessoas, infelizmente, elas querem informações prontas, né? E a gente discute muito isso. Eu recebo muito e-mail de colega meu falando assim: ah, você tem um modelo de protocolo? O meu protocolo é do meu produto, é do meu processo. Ele não vai se aplicar para você, entendeu? Mas a ideia eu te passo, você entende e aplica. Então, eu acho que um grande diferencial das últimas contratações, principalmente que eu vi acontecer lá na empresa, foi essencialmente esse, entendeu? Qual que é o seu interesse em entender, em ler? Essas normativas você pode pegar pela internet, você dá uma lida. Realmente assusta, assusta. Todo mundo tá assustado, mas ela vai acontecer. O que você tem que pensar é que lá na Europa isso já existe há 10 anos, então a gente aqui está no começo tentando encontrar o caminho das pedras, mas se eles conseguiram, a gente vai conseguir também. A gente só está apanhando um pouquinho no começo, mas isso traz um conhecimento, enriquece muito, né? E a Anvisa está junto, ela não está em cima, mandatória, batendo, né? Ela tá sendo receptiva, ela dá palestra, ela tira dúvida, como tá acontecendo essa semana. Eles estão há 4 dias com a gente discutindo itens da IN35, então eles estão abertos, sabe? Eles estão aprendendo junto. É uma responsabilidade muito grande, mas tem que começar, né? Começa por um trecho menor, às vezes, por exemplo, né? Empresas que trabalham só com validação, e aí você começa pela validação, ou só por BPF, e depois você vai migrando. Bacana. A Stephanie perguntou aqui também, Carol, ela quer saber se vocês utilizam o ciclo PDCA para garantir o controle da qualidade na indústria. A gente usa outras ferramentas. O PDCA a gente não usa muito. A gente tem outras ferramentas que a gente usa para monitorar desvio. E a gente, como aquele quadro que eu mostrei lá do programa de controle, a gente trabalha de forma muito preventiva para evitar a reativa. Agora, para monitoramento do desempenho, por exemplo, a gente trabalha com os índices de estatística. Então, como são coisas muito pontuais, a gente não trabalha muito com o PDCA, que é uma ferramenta mais holística, assim, né? Mais de visão produtiva, assim. A gente olha, no meu caso, assim, a gente olha muito para o micro, que é o produto e a qualidade em si, né? A gente usa esses índices. Mas existem muitas empresas que usam sim, não é muito comum na indústria, mas tem algumas empresas que usam sim. Maravilha. Carol, acho que de perguntas só essas duas mesmo. Outra coisa que eu quero compartilhar com você que eu acho bacana é os professores aqui participando, deixando comentários carinhosos para você. A professora Fernanda, falando que você estava arrasando. A professora Fernanda postou você no Instagram também. Ai, que E legal. professora Leonora aqui, colocando que é um orgulho ver os nossos egressos se destacando nas áreas de atuação, né? Isso é muito real. Por isso que quando eu pensei na jornada, conversando ali com a professora Vânia, eu falei, vou convidar a Carol e a gente tem outros dois egressos também que vão encerrar o evento com uma palestra que a gente deu o título de Me Formei e Agora, para contar como está sendo essa experiência de entrar no mercado de trabalho, porque muitas vezes a gente sai da faculdade e a gente sai meio perdido, né? E como que eu me destaco? Como que eu consigo no meu lugar, né, dentro da minha profissão? E é legal trazer os egressos para mostrar isso também, né? Porque a gente tem uma formação que permite que a gente consiga se destacar. E o grande diferencial, tanto que a gente falou isso
nas palestras de ontem à noite, e você falou a mesma coisa agora, é estudar, é se dedicar, é ir atrás do conhecimento, né? É investir, mesmo que investir o seu tempo, não necessariamente dinheiro, né? É pegar o computador e a gente hoje tem uma gama de oportunidades com a internet, com o YouTube, com eventos gratuitos, um monte de coisa acontecendo que podem auxiliar a melhorar o nosso desempenho profissional, né? É, eu tenho alguns estagiários lá na minha equipe que, às vezes, eles falam, eu pergunto, ah, e aí, você leu o RDC e tal? Ah, eu estava cansado porque eu estou em semana de prova. E eu sempre falo para eles, eu passei por duas inspeções da Anvisa durante o período que eu estava na faculdade, eu era líder de qualidade lá, então eu era o focal point da auditoria. Mesmo assim, eu não faltava às aulas, não perdi prova. As provas que eu perdi foi porque eu estava em trabalho externo realmente fora do país. Então, eu sempre me dediquei, eu participei, por exemplo, da revisão da 301, e ao mesmo tempo, tendo prova, eu estudava todos os dias, eu estudava, nem que fosse um pouquinho a matéria de ontem, Cinco porque eu não podia... 10 minutinhos, né, é o suficiente. Eu era o tipo de pessoa que não podia deixar acumular, porque eu tinha tantas outras coisas para fazer do trabalho, que eu não podia deixar acumular. Então, eu sou a prova viva, pessoal, que dá. Eu me formei, não reprovei um semestre, não peguei uma DP, e trabalhando, sendo responsável, entrando às 3 da manhã para trabalhar, então, dá. Fácil não é, né, Carol? Mas dá para fazer, tranquilo. Mas dá, é possível. Professora Maristela também aqui comentando que é uma felicidade ver os egressos brilhando, né? E faz toda a diferença. E é bom porque a gente motiva os alunos que ainda estão em curso, né? Às vezes a gente chega no meio do curso, fica um pouquinho chateado, fala, caramba, o que eu vou fazer quando eu me formar, né? E trazer os egressos faz isso. Carol, muito obrigada por ter aceito o nosso convite, por participar da nossa jornada, por trazer um assunto que é bem denso e transformar ele em algo prazeroso, né? O pessoal queria que você continuasse aqui falando. Eu recebi comentários na lista de presença, que, assim, é muito bacana. Depois eu vou compartilhar com os palestrantes. E é isso aí, Carol. Muito obrigada mais uma vez por aceitar o nosso convite. Imagina, obrigada pela oportunidade. Beijo, gente. Obrigada. Beijos. Bom, pessoal, então encerramos aqui a nossa manhã de hoje. A gente se encontra de novo às 5 da tarde com mais uma série de palestras. Nós temos às 5, às 6, às 7, às 8, às 9. São 5 palestras diferentes. Vocês podem participar à vontade. A gente vai liberar a lista de presença próximo do final do horário, igual a gente está fazendo. E eu mando ela por e-mail também, tá bom? Então, um beijo para vocês. A gente se encontra às 5 da tarde de novo.